por tuas chagas fomos curados. Que a paz de nosso Senhor Jesus Cristo esteja com você. Estamos na hora da misericórdia, nesta hora bendita, onde Jesus Cristo fez derramar sobre toda a humanidade a redenção. E exatamente pedindo a graça de vivermos os frutos da redenção, que os convido à devoção, à oração do Terço das Santas Chagas. Você é convidado a colocar a sua intenção de hoje, agora. Seu coração está apertado? Alguém passou por você e disse: reze por mim, por favor. Nós estamos aqui para acolher a sua prece. Ligue 0 operadora 41 3221 6060, dígito 1. A nossa equipe anotará o seu pedido e será trazido aqui, e também missas serão celebradas. Nós acolhemos com alegria a sua intenção e com grande fervor. Rezemos o Terço das Santas Chagas na hora da misericórdia. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Ó Jesus, Divino Redentor, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Graça, misericórdia, meu Jesus, nos perigos presentes, cobri-nos com vosso preciosíssimo sangue. Eterno Pai, tende misericórdia de nós, pelo sangue de Jesus Cristo, vosso Filho unigênito. Tende misericórdia de nós, vos suplicamos. Amém. Queridos filhos e filhas, na hora da misericórdia, somos chamados, nesse Terço das Santas Chagas, a contemplar, no primeiro mistério, a traição de Judas e a prisão de Jesus. Jesus é preso e ele mesmo diz a Judas Iscariotes: com um beijo você trai o Filho do Homem. Contemplemos a prisão de nosso Senhor Jesus Cristo nesse ato redentor e peçamos por todas as famílias onde há divisão, traição, mentira. Convido você a pensar na sua família, a pensar em outros casais, outras famílias, que a traição se faz presente. Senhor, tirai o conflito, tirai a traição, que a verdade, o amor, possa reinar. Rezemos juntos. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia.
pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Na hora da misericórdia, passemos para o segundo mistério do terço das santas chagas, da redenção de nosso Senhor Jesus Cristo, e contemplemos a condenação de Jesus à morte. Os que o receberam, Hosana ao Filho de Davi, são os mesmos que gritaram: crucificam, crucificam, fora, contemplando esse ato do Senhor de uma entrega voluntária da vida. Somos chamados a rezar e a pedir que os frutos da redenção cure todos aqueles que passam por uma enfermidade psíquica, emocional, pânico, medo, fobia, angústia. Senhor, acolhe os nossos pedidos. Você que está em casa rezando comigo, qual a intenção? No terço das santas chagas, na hora da misericórdia, no segundo mistério. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Na hora da misericórdia, na redenção de nosso Senhor Jesus Cristo, e pedindo os frutos desta redenção, no terço das santas chagas, somos convidados a contemplar, neste terceiro mistério, Jesus, nosso Redentor e Salvador, pregado na cruz. Contemplemos. Pensemos no Senhor, até onde Ele foi por amor. E como intenção, rezemos por todas as pessoas que agora, nesse momento, estão passando por provações. Você está passando por uma provação? Configure esta provação na cruz redentora. Diga um nome. Diga o que hoje é tua cruz. Na tua cruz, Senhor, eu coloco a minha cruz. Rezemos na hora da misericórdia, o terço das santas chagas, o terceiro mistério. Eterno Pai,
eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Na hora da misericórdia. Vamos juntos, filhos e filhas, contemplar o ato redentor de nosso Senhor Jesus Cristo no terço das santas chagas. Contemplar Jesus entrega seu espírito ao Pai e dando um forte grito, expirou. Ó morte, ó dor, ó holocausto, entrega. Coloquemos diante do Senhor, e se você que está me acompanhando está passando por uma enfermidade física, coloque diante do Senhor, coloque a mão sobre a enfermidade e peça: Senhor, curai-me. Se você sabe de alguém que está passando por uma enfermidade física, diga o nome desta pessoa agora e juntos rezemos na hora da misericórdia o terço das santas chagas, o quarto mistério. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Terço das Santas Chagas. Essa hora é da misericórdia. E assim o Senhor desejou derramar rios de misericórdia sobre nós. No quinto mistério, contemplamos a fonte da misericórdia, da redenção, quando o soldado transpassa o lado de Cristo, donde se faz ver água e sangue. Contemplando esse lado aberto do Cristo, de misericórdia e de bênçãos, coloquemos diante do Senhor todos aqueles que sofrem hoje depressão. Coloquemos no lado aberto do Cristo as pessoas profundamente deprimidas. Você está deprimido? Coloque seu nome. Alguém que você conhece está deprimido? Coloque no lado aberto do Cristo. Rezemos nesta hora da misericórdia, no terço das santas chagas, o quinto mistério. Eterno Pai,
eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Já vamos terminar o terço. Mas Deus, cada dia, desperta em nós uma necessidade de conversão. A palavra de Deus suscita em nós mudança. Hoje, agora, algo no seu coração brota como um clamor? Partilhe conosco. Você pode ligar e nós acolhemos com muita alegria e fervor. Ligue, coloque a sua intenção, a intenção da sua família hoje. Não importa se você já o fez, repita, orai sem cessar. Só pare de rezar quando puder dizer, obrigado Senhor pela graça recebida. Ligue, 0 operadora 41, 3221-6060, dígito 1. Suas intenções serão levadas amanhã, na hora da misericórdia, e missas serão celebradas nesta intenção. Concluamos o texto das Santas Chagas. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Amém. Ainda dentro desta hora da misericórdia, nós vamos para um rápido intervalo e retornamos no momento de testemunho, de aconselhamento e de bênção das casas. Volte comigo. Queridos filhos e filhas, nos reunimos aqui para o terceiro dia, na novena perpétua das Santas Chagas de nosso Senhor Jesus Cristo, proclamando, Eterno Pai, eu vos ofereço as Santas Chagas de nosso Senhor Jesus Cristo, nesse terceiro dia da novena, por todos os desempregados. Jesus Eucarístico, eu vos amo. Jesus Eucarístico, eu vos adoro. Jesus Eucarístico, eu preciso de ti. Do céu nos destes o pão que contém todo o sabor. Ah, meus irmãos, olhar para a hóstia santa, saber que Jesus é presença real e saber que
Que as santas chagas gloriosas o acompanhem por toda a eternidade. Filhos queridos, quero colocar diante de Deus, e claro, São José, providenciai. Você pode ir mandando, viu? Eu ando muito pelo Brasil, estou aqui, estou acolá, lançando um livro, pregando retiro, fazendo evangelizar. Quando você tiver dúvida, dê uma olhadinha no site, padrereginaldomanzotti.org.br. Estou como pároco reitor do Santuário de Guadalupe, mas incansavelmente tenho visitado as comunidades. Então, se eu estiver aí, você me entrega pessoalmente, gosto muito de dar um abraço. Se você vem ao santuário, entrega no santuário, se não, pode mandar pelo correio. Associação Evangelizar é preciso, o Padre Reginaldo Manzotti vem direto para mim. Praça Senador Correia, 55, Centro, CEP 80010, 210, Curitiba, Paraná. Você está vendo aí. Mande. Bom, eu quero colocar nas Santas Chagas de Jesus, São José Providenciai. Iroami Franca Silveira, obrigado, de Natal. Nossa querida associada. Oh, Deus seja louvado. Zenilda Pessim, de Porto Alegre, Rio Grande do Sul. Olha, vou dizer uma coisa para você. Você pode também, 0-41-3221-6060. Aí, liga, aperta 1, você se torna um associado hoje. Consolidar a rede Evangelizar de Comunicação. Que coisa boa, rádio, TV, internet e tudo mais, hein, gente? Só ele mesmo, só São José providenciai. Filhos queridos, eu gostaria de dividir com você esse testemunho de uma graça. Escute. Padre Reginaldo Manzó, aqui é Rosiane de Jaboatão dos Guararapes. Eu quero agradecer a Deus que há 8 meses o meu marido estava desempregado. E de novena em novena, padre, com muita fé, alcancei a graça, olha a carteira lá dele de trabalho foi assinada. E amém. Ele começou, padre, a trabalhar. Obrigada, Jesus. Deus abençoe. Louvado seja Deus, filha. Rosiane Jaboatão dos Guararapes. Ô, povo querido de Recife, povo pernambucano. E olha, as pessoas têm falado sobre as leituras. Você, que livro você está lendo hoje? Ei, vou perguntar para os câmeras aqui. Valei-me, Deus. Que você está lendo hoje? Revista não vale, meu filho. Revista não vale. Ô, diretor, você está lendo o quê, meu filho? Pois é, olha que essa pessoa fala sobre a leitura do livro. O livro Encontros, né? Eu fiquei bem ansiosa para ler. Quando saiu, eu já adquiri ele, eu já li. Achei maravilhoso. O que me chamou a atenção bastante foi a Samaritana, que é da Água Viva, que a gente sempre tem que ter, né? Tomar a fonte da água viva. Nicodemos também eu achei lindo, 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 que fala sobre o nascer de novo, né? Eu amei, amei. Sou associada na obra faz 5 anos, porque essa obra é maravilhosa, ela abrange muitas pessoas, né? E agora com a televisão, então, ficou melhor. A programação é maravilhosa. Evangelizar é preciso. Obrigado, minha filha. Eu também gosto da programação e você sabe que eu fico acompanhando. E você não imagina. Na minha casa tem dois televisores. Se eu vou para um lado, está ligado. Se eu vou para o outro, está ligado. E o telefone na mão. Não, mas a programação está maravilhosa. Realmente, seja na madrugada. Parabéns. É uma plástica, é um conteúdo, é com arte. A gente tira leite de pedra, mas olha, eu fico muito feliz. Tem muito para melhorar? Tem. Mas a gente está dando conta do reparo. Parabéns a todos os diretores, todos os pregadores. Eu tenho orgulho de ver esse trabalho feito com tão poucos recursos, mas de uma grandiosidade em conteúdo e também na arte. Ela falava de Nicodemos. De fato, Nicodemos é intrigante. É o discípulo da madrugada. Gosto demais. Que bom, filha, que você leu. Vamos nos colocar em oração? Mas, Padre Reginaldo, sua bênção. Agradeço a Deus todas as graças derramadas em minha vida e na vida da minha família. Mas eu venho hoje
clamar pelas santas chagas gloriosas e benditas de Jesus, que meu filho tenha um pouco de entendimento. Ele se perdeu no mundo das drogas. Recentemente, ele assaltou a padaria aqui perto de casa. Tenha piedade, Senhor. Eu não sei o que fazer. Estou com tanta vergonha. Uma filha de Deus de Brasília. Filha, eu acolho a sua dor. Jamais é isso que uma mãe quer para um filho. Filha, tenta com amor, doçura, tentar fazê-lo refletir. Por quê? O que ele quis com aquela atitude? Certamente não foi necessidade, má companhia, aventura. Alguma coisa o está fazendo ser agressivo. Deus, eu trago esse filho de Deus de Brasília com a sua mãe de joelhos aos teus pés. Por suas santas chagas, suas chagas gloriosas, o Cristo Senhor me proteja e me guarde. Senhor Jesus, foste levado na cruz, para que por vossas santas chagas sejam curadas as de nossas almas. Eu vos louvo e agradeço pelo vosso ato redentor. Carregaste em vosso próprio corpo os meus pecados e de toda a humanidade. Nas vossas santas chagas, coloco minhas intenções, minhas preocupações, ansiedades e angústias, minhas enfermidades físicas e psíquicas, meus sofrimentos, dores, alegrias e necessidades. Em vossas santas chagas, Senhor, coloco minha família. Envolvei, Senhor, a mim e meus familiares, protegendo-nos do mal. Coloca a sua intenção. Coloca a sua intenção. Acredite nessa novena em favor dos desempregados. Senhor, ao mostrar vossas santas chagas gloriosas a Tomé e o mandando tocar em vosso lado aberto, o curaste da incredulidade. Eu vos peço, Senhor, permita-me refugiar em vossas santas chagas e, por mérito desses sinais do vosso amor, curai minha falta de fé. Ó Jesus, pelos méritos de vossa paixão, morte e ressurreição, dai-me a graça de viver os frutos da nossa redenção. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Que a divina bênção vos acompanhe. Que o Espírito Santo ilumine os vossos pensamentos. E que seu poder age em toda parte. Tudo que se encontra nessa casa, os que nela entram, os que dela saem, que Jesus, nas suas santas chagas, vos abençoe e vos preserve do mal, para que nenhuma desgraça se aproxime de vós. O Senhor vos abençoe e vos guarde, que Ele faça seu rosto brilhar sobre vós, que Ele se compadeça de vós e vos dê a paz. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Evangelizar é preciso. Música.